quando a gente diz sim ao Senhor, começa em nossa vida uma aventura que a gente nem imagina. Mas cada dia eu vejo que eu tenho que responder ao convite do Senhor que me chama. Eu sou de uma família de 9 irmãos, mas quando eu tinha uns 6 anos, portanto éramos ainda na família em 7, eu vi meu irmão arrumando as malas para ir para o seminário de Rio Negrinho. Aquilo para mim foi o máximo. Eu tinha ganhar uma mala, ganhar roupa nova. Eu pensei, puxa, eu quero também ir para ser padre. Nem sabia o que era isso. Aí, pouco depois, aos 8, 9 anos, comecei a ajudar na matriz como coroinha. A minha alegria era quando eu podia usar o turíbulo, porque mexer, fazer, colocar incenso, sair aquela fumaça. Mas era a alegria de todos os coroinhas, era uma briga para ver quem ia no turíbulo. Depois fui crescendo, quando já tinha 8 anos por aí, eu já dizia, não, eu vou ser padre. Na escola, todo mundo sabia. E aquilo era uma ideia fixa minha. E trabalhando na igreja, eu gostava, tinha os padres da congregação do Coração de Jesus, na matriz, que falavam alto, com segurança. Hoje eu descobri que era porque nem tinha microfone muito, nem sistema de som, mas eu pedi, eu quero ser assim. Fui para o seminário, quando tinha, aqui para Corupá, quando tinha 13 anos e meio, 14 anos. Vim com muita, assim, muita saudade da família, deixei um irmão um ano e meio mais novo que eu, que era o companheiro de tudo. Nós dizíamos jogar clica, aquela bolinha de gude, de futebol, deixar a família. Mas vim com alegria. E aqui encontrei uma família imensa, éramos uns 200 seminaristas. Passei aqui 7 anos, muito interessantes, tão ricos, nessa natureza tão bonita, que quando se tratou de eu voltar para a congregação, terminado o tempo de estar à frente de uma diocese, eu pensei, vou voltar para Corupá, vou viver naquele ambiente que me marcou tanto, tão positivamente a minha vida. Bem, eu posso dizer que a decisão assim para o sacerdócio foi pelos 15 anos. Eu me coloquei, será que Deus está me chamando? Eu achei, é muita pretensão minha. Tanto jovem dizer que eu sou chamado, eu entrei em crise vocacional. Mas aí eu pensei, bom, se Deus me chamou, Ele que deu um jeito. E o curioso é que eu, com o tempo, esqueci esse problema e continuei. E eu, não, eu acho que é sinal que Deus me quer aqui mesmo. Aí fui noviciado, fui a Brusque fazer filosofia, Taubaté teologia, até que fui ordenado padre. Aquilo foi quase inacreditável. Estudei 14 anos em seminário e, de repente, aquilo que eu esperava acontecer comigo. Foi um momento muito bonito, assim. Eu diria uma emoção muito calma, muito profunda. Eu nunca fui de grandes emoções, assim, de grandes expressões, né? A partir daí pensei, vou me dedicar à formação. Mas aí me colocaram para cuidar de jovens. Fiquei 4 anos no período dos mais bonitos da minha vida, só trabalhando com jovens do Vale do Paraíba, conhecendo o que havia de movimento, de pastorais ligados a jovens, até que fiquei reitor da teologia. 6 anos. Foi também, aí eu realizava o sonho de trabalhar na formação. Terminado esse tempo, fui eleito provincial da congregação. Na época havia 230 padres, uns 500 seminaristas ao todo, uns 20 irmãos, e se viajava muito. Quando já tinha começado o segundo triênio, veio o convite do Papa São João Paulo II para eu ser bispo. Eu levei, eu não vou dizer um susto, porque já tinha corrido assim a notícia, ah, acho que Murilo vai ser bispo. Eu achava impossível, mas uma hora eu me coloquei diante de Deus e pensei, e se esse convite vier? O que eu vou fazer? Ah, eu vou dizer que não, eu não sirvo, não dá, eu não tenho condições. Bom, então, aquilo me tranquilizou. Mas um dia chegou a carta, nunca me esqueço, 28 de janeiro de 1985. Eu li, mas sem emoção, guardei a carta e fui dormir. Me acordei assustado. Nossa, parece que o Papa, que sonho, me convidou para ser bispo. Mas de repente eu disse, mas não foi sonho. Me levantei e realmente a carta estava em cima da minha mesa. Eu disse, não, é verdade. Aí eu ia dizer não, já tinha a resposta pronta. Mas uma passagem da carta de Paulo
aos Romanos, capítulo 9, diz assim, é Deus que faz as coisas, Ele que chama, não somos nós. E eu pensei, e se Ele me quiser, eu digo não. Se eu te falar não, como é que eu vou viver o trabalho daqui para frente, tendo dito não a Deus? E coloquei tudo isso na carta, respondi ao Papa e disse, olha, daqui por diante, nunca vou dizer não a um pedido seu, a um pedido seu do seu sucessor. Quando eu fui ordenado bispo, eu diria assim, foi um dia de eu senti a responsabilidade, a ousadia de Jesus Cristo. Aí me lembrei, sim, ele também, quando quis convidar os primeiros apóstolos, não foi no templo de Jerusalém, onde havia gente preparada, que conhecia bem o Antigo Testamento, poderia ajudá-lo muito. Foi nas margens do Mar da Galileia, com pescadores que têm uma vida simples, horizontes limitados. E pensei, ele continua fazendo o mesmo, se ele me chamou. Mas e a minha alegria, tanto na ordenação sacerdotal como na episcopal, é que meus pais estavam presentes, além dos meus irmãos. Da minha mãe eu guardo uma recordação muito forte, a devoção que ela tinha à Nossa Senhora, que se expressava no rezar o Magnificat, que ela aprendeu do seu pai, segundo falou. Ela rezava em qualquer circunstância. Por exemplo, quando ela perdeu o meu irmão mais novo, Milton, que tinha sido companheiro de infância, morreu com 27 anos, quando ela soube do acidente, e ele nem estava dirigindo o carro, mas que ele havia morrido, a primeira coisa que ela fez foi se ajoelhar onde estava e rezou o Magnificat. O padre que foi dar a notícia para o papai e para a mamãe que eu tinha ficado bispo, quando ela ouviu isso, a primeira coisa que ela fez, no meio da casa, se ajoelhou e rezou Magnificat. Quando o papai faleceu, eu a levei para o hospital onde estava o corpo, que ele não, nem ela nem eu estivemos no momento mesmo da morte. Quando ela chegou junto com o corpo ali no, ainda na cama, a primeira coisa que ela fez, rezou Magnificat. Então eu aprendi que este salmo de Nossa Senhora é para ser rezado em qualquer circunstância, na alegria e na tristeza, agradecendo ou pedindo. E acredito que muito da minha devoção à Nossa Senhora eu devo a ela, mas curiosamente também ao papai, que era de outra igreja, só bem mais tarde, pelo testemunho da mamãe, é que ele quis ser católico, e ficar católico foi um grande apoiador da minha vocação e tinha uma grande devoção à Nossa Senhora. Ainda que ele quase nem se falava lá no sul de Nossa Senhora Aparecida, quando ele abriu uma livraria, colocou o nome, Livraria Nossa Senhora Aparecida. Para Ponta Grossa, minha primeira diocese, eu senti, meu Deus, agora um povo de Deus, uma comunidade imensa vai depender de mim. E fui para lá, mas muito tranquilo, e fui acolhido com muito carinho. Um povo assim, muito, o povo de Ponta Grossa, de toda a diocese, é um povo assim de muita tradição, mais silencioso, mais calmo, acompanha você sem muitas vezes expressar o que sente. Mas depois você percebe que não perderam nada do que você fez e mais ainda do que falou. Dali eu fui para Maringá, uma diocese bem diferente, um povo bem alegre, bem participante. Lá me identifiquei muito com eles e com aquele povo e por mim ia continuar sempre lá. Mas lá fiquei 5 anos. Quando já estava achando que ia ficar lá, fui nomeado para Florianópolis. Aí a preocupação foi maior. Para minha diocese, onde eu nasci, onde a minha família mora, mas se Deus quer, Ele vai me dar a força. Florianópolis foi assim, um encontro com raízes, porque é muito parente e, muito, e uma cidade bem grande, bem, muito culta, e toda a diocese, aliás.
E é isso, e agora é o fim de linha. Pronto, daqui vamos até os 75 anos, quando o bispo deve apresentar a sua renúncia ao Papa, certamente ficarei aqui. Para minha surpresa, quando eu tinha lá uns 68 anos, vem a nomeação para São Salvador da Bahia. Aí foi um susto. Aí realmente pensei, meu Deus, esse primazo do Brasil. Eu pensava, se o Papa sabe quem eu sou, conhece minhas limitações, como é que ele teve essa ousadia? Dava-me a impressão que ele estava enganados ao meu respeito, quando me escolheram. Mas fui, e ali, então, desde o momento que eu cheguei, fui uma acolhida. O povo baiano, eu nunca vi um povo tão carinhoso, tão acolhedor, tão dado, já fez festa, e me identifiquei muito com eles, com o tipo, com a maneira de ser. E eu pensei, me perguntavam, qual é o seu propósito na Bahia? Qual é o seu projeto? Eu disse, um só, amar esse povo. Como amei os outros, venho aqui para amá-los. Jesus quer que eu ame, o resto não interessa. As coisas vão acontecendo. O Papa escreveu uma carta, aprender a despedir-se, para bispos. Que o bispo, diz ele, deve ter que saber que uma hora ele vai deixar a diocese. Mas aí ele tem que ver como vai servir a diocese. Aí, quando foi chegando esse momento de eu decidir, pensei, já sei, vou para Curupá. Porque, primeiro, que eu gosto muito daqui onde eu moro, e fui muito acolhido pela congregação. Poderia morar sozinho, poderia ter ficado em Salvador, mas eu pensei, não, eu queria ser religioso, no coração de Jesus, na família do Padre Deon. Não, eu, um dado momento, deixei de conviver com essa família, não porque eu quis, porque a igreja precisou de mim. A igreja não precisa mais de mim desse trabalho, vou voltar para a família. E aí, o que eu vou fazer? Eu pensei, eu sempre quis pregar mais retiros para bispo, mas é difícil você, como bispo diocesano, sair mais de uma, duas, três vezes ao ano. Então, comecei a me dedicar. E começaram os convites. E hoje eu vivo viajando, o pessoal aqui de casa me brinca, não, Murilo, você mora aqui ainda? Eu moro, sou colega de vocês, tal. Me acolhe muito bem, se compreende, e eu vejo que vibram com as minhas alegrias e querem saber as novidades dos lugares onde eu fui, o que conheci. As oportunidades que eu tive de me encontrar várias vezes com o Papa São João Paulo II, ouvindo, tomando refeição com ele, concelebrando ao lado, com Bento XVI, que eu sempre admirei muito, o carinho agora do Papa Francisco. Mas eu tive dois momentos no meu episcopado que me marcaram muito. Quando estava saindo de Florianópolis, estava se preparando para a beatificação de Madre Paulina, Paulina do Coração Agonizante de Jesus. Participei, mas já como bispo de Ponta Grossa. Volto para Florianópolis, dois meses depois, ela é canonizada, estava eu lá em Roma, ao lado do Papa, na canonização. Vou para Salvador, dois meses depois que eu estava lá, Irmã Dulce foi beatificada numa praça lá, 70 mil pessoas, uma multidão. E aí, de vez em quando alguém dizia, ah, o senhor não vai sair antes de ela ser canonizada. Disse, impossível, o processo é lento, é demorado, até ter milagre, comprovar milagre. Pois não é que um meio ano antes de eu deixar a diocese, ela foi canonizada, estava eu lá, no braço de São Pedro, ao lado do Papa, e depois, no dia seguinte, presidindo a primeira missa dela, e no domingo seguinte, no estádio da Fonte Nova, em Salvador, presidindo a missa, a primeira da canonização ali em Salvador. Então, são momentos que não há ouro algum que pague. Fruto da bondade de Deus, de sua misericórdia, e isso tudo me alegra. Eu disse, bom, eu tenho que ser bem sincero, eu não é que eu fiz pouco para essas canonizações, não fiz nada, só acompanhei e tive o privilégio de participar. Mas eu sei que ao menos tem santas que rezam por mim com carinho especial. Meu caro jovem, agora é com você. Se você sentir a voz de Deus te chamando, aquela voz suave, diga sim, não diga não a Deus. Entre nessa aventura, você jamais vai se arrepender. Ele nunca abandona aqueles que Ele chama. Ele vai ajudá-lo.
E a mãe de Jesus, que conhece bem o coração de seu filho, vai ajudá-lo a responder sim e a ser um dia um sacerdote como o coração de seu filho. Tudo começou com o chamado do Senhor. Quando a gente diz sim ao Senhor, começa em nossa vida uma aventura que a gente nem imagina. Mas cada dia eu vejo que eu tenho que responder ao convite do Senhor que me chama. Por isso, cada dia eu sinto necessidade de dizer ao Senhor: eis-me aqui.